Ó, tá aí o modelo dela. Não me pergunte qual é. Tira esse botão, tira esse outro também. Esse é mais difícil. Tira essa tampa aí. Com a chave de fenda você consegue. Com uma chave Phillips você vai tirar esses 4 parafusos. Tira a carcaça dela. Eu vou mostrar o barulho que eu tava fazendo. Embaixo dela. Como tá sujo. Tira esse, não faça isso. Não tire esses 4 parafusos aí porque não deu em nada. Não tira esse aí também. Não tira. A não ser que você vá mexer embaixo dela. Não tira esse daí também que não resolveu. Ó, ele tá com jogo. Esse ventiladorzinho tá com um pouco de jogo ali. Aí com ela ligada, eu coloco a chave de fenda ali naquele eixo. E ela para, então deve estar com jogo. Só que como eu não consegui facilmente acessar aí, eu resolvi deixar assim mesmo. Tem uma outra coisa que eu descobri, Agora que parou. colocando a chave de fenda ali em cima dela, Agora voltou. ela para também de fazer barulho. Ei, agora sim. Dei uma lixada aí nesse, não sei o que é isso. Ela tava bem suja, o antes e o depois. Ficou a mesma porcaria. Não consegui limpar. E é isso, gente. Eu vou usar ela assim mesmo.